Tava eu aqui pensando no que gravar, né, pra vocês. Tava pensando o que eu vou gravar. Meu Deus, eu preciso de uma inspiração, preciso de um vídeo. Até que eu recebi uma luz e eu pensei, vou gravar os melhores produtos de 2012. Assim, gente, eu não gravo vídeos de favoritos porque eu acho que eu uso a mesma coisa nos meses, assim, sabe? Tipo, o que eu mais gosto, eu sempre continuo usando. Eu nunca fico trocando as coisas que eu gosto muito, muito, muito mesmo. Então, vou falar pra vocês os meus favoritos do ano todo de 2012, os produtos que eu comprei, os produtos que eu compraria novamente, assim, de olhos fechados. Então, esse vai ser um vídeo dos melhores produtos de 2012. Já decidi o tema do vídeo. Vou começar pra maquiagem, então. Maquiagem, vamos lá. Base. Gente, assim, eu não preciso falar que minha base favorita é a Studio Fix da MAC, né? É minha base favorita, minha cor é NC15, pra quem me pergunta, NC15 é minha cor, tá? Mas assim, uma base que eu amo muito mesmo e eu não uso em tutorial porque é difícil usar essa base tutorial porque é uma base pro dia, que é essa aqui da Natura Faces, ela é minúscula, é a base Esteleve, essa aqui da Natura Faces. Gente, essa base é muito, muito, muito boa, sério. Ela não é uma base pra pele oleosa, não é uma base sim que tem um acabamento luminoso, tá? Ela é exatamente da minha cor, a cor dela é bege médio, tá? E assim, essa base é uma base pro dia, tá? Ela é ótima pro dia, ela não tem cobertura alta, tem uma cobertura de leve a média, tá? Ela cobre todas as minhas sardinhas, do jeito que eu gosto. Essa base é muito boa e o preço dela é ótimo também. Então, eu dou a dica pra você comprar, se você tiver afim de uma base pro dia, ela é muito boa. Corretivo, gente. Meu corretivo, assim, preferido sempre será o da Mary Kay. A minha cor é Ivory 2. Esse corretivo é muito bom, gente. Muito, muito, muito bom. Eu amo esse corretivo da Mary Kay. Eu não troco ele por nada, tá? Quando eu quero fazer uma base, assim, pra noite, uma base... uma pele pra noite, eu sempre uso ele, tá? Eu economizo. Daí, gente, de pó. O pó, assim, o melhor pó de 2012 pra mim foi esse da Maybelline, o Dream Matte Powder. Eu não tenho a mão boa, vocês percebem, né? Eu não consigo segurar as coisas. É o Dream Matte Powder da Maybelline, né? Minha cor é a Cream Light 4-5, tá? Gente, esse pó é muito, muito, muito bom. O preço dele aqui no Brasil é um pouco caro. Eu acho que é uns 40 reais. Não sei quanto que custa aqui no Brasil. Eu não comprei aqui. Mas ele é muito bom, gente. Ele é um pó muito fino, tá? Ele não aparece que tu tá com pó na cara. E ele só matifica, assim, o rosto. É ótimo esse pó, ótimo, ótimo. Aí, ótimo. Eu não podia deixar de não colocar o meu bronzer da Colos, que tá acabando. O número 13 da Colos, da linha HD. Gente, ele é perfeito, perfeito pro meu tom de pele. Sim, ele é extremamente perfeito. Ele não tem... ele tem brilho, tá? Ele tem brilho dourado, mas é um brilho muito fino, assim, ó. É bem fininho o brilho. Parece, assim, uma coisa assim da pele, sabe? Um brilho. Amo ele, amo, amo. Vou comprar outro já. De blush, é esse aqui com certeza, tá? Eu ganhei faz pouco tempo, recebi ele. Mas ele se tornou, assim, o meu xodó. E ele é lindo. Que é o blush Hot Mama, da The Balm. Cara, esse blush é lindo demais. Ele é lindo de morrer. Vocês nunca vão conseguir ver o brilho que ele tem. Eu já fiz review dele. Já vou deixar aqui embaixo tudo que eu tenho review, tá? Mas ele é um blush coral. Extremamente dourado. Ele é muito dourado, tá? Você passa assim, ó. Passou ouro no rosto, tá? A luz bate, assim, dá aquele reflexo, assim, dourado, tipo, sou um diva. De batom, é com certeza esse aqui, eu economizo ele também, né, tudo eu economizo. Que é o Please Me da MAC, que é da linha Matte. Esse batom, ele é lindo, eu tô usando ele hoje. Ele é lindo, tá, ele não é um rosão, tipo, super forte, ele é um rosão mais queimado. Ah, ele é lindo, gente, sério. Ele é por ele ser matte... não tenho nenhum problema com isso, ele é ótimo, os batons matte da MAC são ótimos, porque eles não ficam secos, eles ficam bem molhadinhos.
Daí, gente, de sombra, fiquei pensando o que eu ia colocar de sombra aqui. E o que eu amo em sombra, que eu sempre uso, foi um presente, não foi o que eu comprei, que é essa paletinha da Victoria's Secret, tá? Sério, gente, as sombras são maravilhosas. Eu nunca fiz review dela, vou fazer. Agora que eu me liguei. São muitas sombras e as sombras são lindas, gente. Sério. Pelo assim que eu andei comparando, elas são tons parecidos com aquelas sombras da Urban Decay, sabe? Não é a mesma textura e tal, mas são parecidas as cores. Sério, lindas. E eu não podia deixar de colocar uma coisa que eu sempre uso nos tutoriais também, que é esse super brilho do Boticário, esse principalmente, que é o dourado. Esses dois aqui eu ganhei faz pouco tempo, tá? É da linha Capricho, mas eles são lindos também. Maravilhosos, gente. Isso aqui é muito bom, é muito lindo. Você passa só ele, enfim, ele tem glitter, tá? Mas é lindo. De pele, eu fiquei pensando, né? Pro pele do rosto, obviamente que ia ser esse da Clinique. Esse creme hidratante é ótimo pra quem tem pele oleosa, é perfeito. A minha pele não é oleosa, tá? Minha pele é mista seca, mas eu quis comprar ele pra testar, porque eu vi muita gente falando, enfim. E ele é realmente perfeito pra quem tem pele oleosa, tá? Ele é ótimo, eu amo ele, eu não troco ele por nada. Eu compraria outro, sem sombra de dúvidas. O meu, olha só, tá na metade, tá? E eu usei o ano todo. Pra vocês terem uma... E daí é óbvio que o tônico da Clinique... Assim, ó, gente, eu não vou dizer pra vocês que eu sempre uso tônico, porque eu tenho preguiça, tá? Eu uso um dia sim, um dia não, eu tenho muita preguiça. Mas ele tá na metade. Ele é bom também. Na verdade, eu vou fazer um review contando sobre esse tônico, porque ele é um pouco diferente, a proposta dele, que ele, na verdade, ele tem esfoliantes... É, pra ajudar a permear o creme. Enfim, vou fazer um review contando certinho sobre eles. Agora, pele do corpo, eu tenho três produtos assim que são meus xodós também. Que esse aqui é um creme da L'Occitane. É assim que se fala? Lotion. Ah, eu vou deixar ali o nome disso aqui ali embaixo. Que ele é assim, gente, ele é um creme bem leitoso, tá? Ele é um, ó, ele é bem, assim, ah, ele é bem leitoso, gente, ele é, parece uma aguinha, sabe? E ele é ótimo pra mim, que eu uso pra hidratar as pernas, porque eu não gosto de creme, assim, pegajoso, sabe? Fica pegando, eu odeio, eu não gosto. Esse aqui ele é ótimo porque ele não fica assim, ele é meio que uma aguinha, assim, sabe? Você passa nas pernas. Ele é perfeito pra isso, então eu uso ele nas pernas. Ele não tem um cheiro muito bom, tá? Não é um cheiro muito gostoso, mas é bom. Aí, gente, o meu creme preferido, assim, de cheirinho é esse aqui. É hidratante da Victoria's Secret. Ai, meu Deus. Vanilla Lace, tá escrito aqui. Se eu não me engano, é baunilha com chocolate, tá? Se eu não me engano. Aqui não tá dizendo. Enfim, esse aqui. Gente, esse cheiro é maravilhoso. Ele, assim, é o meu cheiro. Sabe? Vocês vão me encontrar algum dia na rua. Vocês vão saber qual que é o cheiro desse creme. Porque eu tô sempre cheirando esse creme. Eu amo ele. É tudo de bom. E isso aqui também não podia faltar. Que é o quê? Isso aqui é da Natura. É um tonalizante para peles claras. Ele é um óleo, tá? Que ele é escurinho, ele é escuro e tem brilhos dourados pra você passar no corpo, assim, pra dar uma bronzeada. E tem um cheiro bem gostoso também. Deixa eu mexer e fazer uma demonstração aqui. Ó, ele é bem escuro. Aí você espalha. Ixi, coloquei demais. Aí você espalha, assim... Aí você fica morena. Aquela pele linda que pegou o sol. Olha como ele é lindo, ele fica maravilhoso. É ótimo pra tirar foto isso. O meu tá acabando. Assim, ele não é muito barato, tá? Vou falar pra vocês, quando eu comprei, paguei 60. Eu não lembro quanto que eu paguei, faz tempo. Ele não é muito barato e eu fiquei meio assim quando eu comprei. Falei, ai, vou comprar uma coisa que eu nem vou usar. E sério, me apaixonei.
Ele deixa um brilho maravilhoso, olha a diferença. Ah, se não vou conseguir ver. Estão vendo? Diferença. Enfim, é ótimo. Eu compraria de novo, com certeza vou comprar quando acabar. De cabelo, três coisas que assim, três produtos também que eu compro, vou comprar de novo, com certeza, quando acabar. Que pra começar é esse protetor térmico da Dove. Ele é ótimo, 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 ótimo. Por quê? Ele não faz nada no teu cabelo, assim, tipo... Ele só protege, porque tem muito protetor térmico que tu compra que ele deixa o cabelo mais pesado, tu vai fazer cacho, o cacho não dura. Então, enfim, esse aqui não, ele é um tipo um sprayzinho, uma aguinha, que ele só protege teu cabelo, não, os cachos duram, tá? Eu sempre faço cacho, então eu sempre uso ele. Ele é bom pra isso, ele não vai fazer milagre, não faz nada demais, só protege os fios mesmo. Aí de máscara, gente, com certeza essa aqui da Kerastase, a Oil Relax, tá? Essa máscara é ótima, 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 ótima. Ela é aquela máscara que você pega assim, ó, uma gotinha e dá pro cabelo todo. Ela não é muito grande, ela é pequenininha, tá com cabelo. Muito bem. A minha tá no finalzinho, ela não é super densa, ela é uma máscara normal. E quando você passa no cabelo, ela não fica pesada. Parece assim, tipo, quando eu uso ela, eu fico com vontade de nem lavar mais o cabelo. Eu passo ela e quero deixar secar, né? Porque ela não dá aquela impressão que tu tá com uma máscara de hidratação. Ela é bem assim, levinha, mas ela tem uma hidratação, ela hidrata bastante o cabelo, tá? Ela é ótima, principalmente pra quem tem cabelo loiro. E por último... É a coisa assim, foi a descoberta do ano pra mim, foi a melhor coisa que aconteceu pros meus cabelos, que é esse óleo da Kerastase. Eu sempre falo, eu já falei várias vezes sobre ele. Gente, isso aqui é maravilhoso, é o Elixir Cool Time. Tá, eu vou deixar um nome aqui pra vocês, tá? Gente, isso aqui é assim. Ele funciona como se fosse um óleo de argan, sabe o Moroccan Oil? Eu tenho Moroccan Oil, isso aqui dá tipo de 1000 a 0 no Moroccan Oil. O Moroccan Oil pra mim, eu nem uso, deixo lá no banheiro, eu uso pra fazer hidratação às vezes. Esse aqui, eu aqui em casa todo mundo usa, eu, minha mãe, meu irmão. E ele é assim, eu não sei muito bem, ele é um complexo de vários óleos, enfim. Você passa no cabelo, eu passo com o cabelo úmido, tá? Quando eu saio do banho, eu... seco um pouco com a toalha, aí eu venho com ele, com um pump, passo todo o cabelo úmido. Ele seca o cabelo de um jeito assim, ó, que não tem explicação. Sério, o cabelo fica soltinho, fica com brilho, fica lindo, assim. Ele é bom também pra quem tem problema do cabelo ficar embaraçando muito, sabe? Aí você passa ele e o cabelo ele fica soltinho, daí, tipo, não é qualquer vento que embaraça seu cabelo, sabe? Ele é ótimo, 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 ótimo. Eu tô fazendo maior propaganda, mas é porque é muito bom mesmo. Ele sim, ele não é um produto muito barato, né? Mas o Moroccan Oil também não é muito barato. Muitas pessoas compraram, eu também comprei. E eu me decepcionei muito com o Moroccan Oil. Nossa, não chega nem aos pés disso aqui. Sério? Ele é muito bom. Eu aconselho você a comprar. Você que tá precisando de uma coisa boa pro seu cabelo, dá de presente pra ele que ele vai gostar. Então é isso, gurias. Pouco, né? Pouco produto, mas assim, ó. Eu quis separar mesmo os the best, assim, os melhores pra, que eu compraria, realmente compraria de novo. Não vou ficar mostrando um monte de produto aqui pra vocês que... Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dos meus produtos. Me digam nos comentários os de vocês, alguma dica que vocês me dão de algum produto pra comprar, de uma máscara, enfim. Eu adoro, sempre adoro dicas, tá bom? Um beijo pra vocês. Ah, e eu tenho uma reclamação pra fazer. Bem feio. Vocês não estão indo no meu blog. Eu tô ficando muito triste. Vocês têm que ir lá no meu blog. Todo dia tem atualização agora. Tem um monte de coisa legal. Tem culinária, tem moda. Vão lá, gente. Nossa, tudo de bom lá. Sério, eu faço com o maior carinho. Vocês nem pra aparecer lá. Eu quero todo mundo todo dia lá. Quero que vocês vão todo dia lá. Dar uma olhadinha. Não custa. Vocês vão gostar, tá? Um beijo pra vocês. Tchau.